Acordou como quem não existia. Usava um vestido rústico, só um símbolo fincado na orelha. Desejo nenhum. O sol gritava clareando toda a imensidão. Avistou fumaça e caminhou com os olhos fixos nos desenhos que se formavam no céu. Em seu peito, uma chama ardeu a palha que aqueceu a veia em que corria o sangue. Ouviu gritos de quem arranca uma víscera. Pôde ouvir o farfalhar da carne. Viu o guerreiro da fumaça junto à sua tribo. A brasa de assar o búfalo aqueceu o instante. Nem uma palavra.